TVC Agora. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542, Centro. TVC Agora. E aí, Rudi? E aí, minha gente, tudo bem? Bom dia, muito prazer, eu sou o Rudinei Vieira. A partir de agora está no ar o seu TVC Agora com muita notícia, informação e a sua participação também. Nesta sexta-feira, dia 14 de janeiro de 2022, fica com a gente porque aqui tem tudo que você precisa. E a gente começa com o destaque da minha querida patrulheira Day Oliveira. Olá, Rude, bom dia a você e a toda a audiência do TVC Agora. Hoje eu falo sobre a variação do preço da carne aqui em Três Lagoas, porque o Procon realizou uma pesquisa no início deste ano e já eu volto trazendo os detalhes. E olha, não para por aí não, viu? Tem muito mais. Tem destaque agora da Tati Simon. Oi, Rude, bom dia para você, bom dia a todos. Já no TVC Agora, novidade na campanha de vacinação contra a Covid. Mais um grupo das crianças com mais de 5 anos de idade. Mas eu vou explicar detalhe por detalhe para receber a vacina já no TVC Agora. Vamos mostrar ainda o trabalho da PM, que é incansável. Muitas vezes a gente fala de enxugar gelo, mas não tem jeito. Bandidos foram presos em uma tentativa de assalto. Durante uma tentativa de assalto, coloca as imagens aqui, porque os meninos estavam trabalhando, né? Olha aí, ó. E essas ferramentas, eles estavam utilizando para tentar invadir uma loja para cometer o furto. Mas a polícia conseguiu chegar a tempo e a casinha deles caiu. Vamos falar ainda do trabalho da DOF, que é o Departamento de Operações de Fronteiras, que apreendeu mais de 920 quilos de maconha. Estava em um entreposto que faz parte ali da criminalidade para fazer então a distribuição da droga depois para todo o estado. Infelizmente, a influenza H3N2 fez a primeira vítima em Paranaíba. E a emissão de CPFs para crianças aumentou. Acredita-se que devido então à vacinação contra a Covid-19, que a partir de agora vai ser aplicada em crianças de 5 a 11 anos de idade. Tudo isso e muito mais a partir de agora no seu TVC Agora, com notícia, informação, daquele jeitão que você gosta, com uma linguagem popular, sempre conversando diretamente com você, amigo telespectador, telespectadora. Lembrando que nós estamos transmitindo também ao vivo, simultaneamente, pelo Facebook, beleza? Acessa lá, facebook.com/culturaTVC ou facebook.com/JPNews. Compartilhe a nossa live, comente, dê sua opinião, interaja, porque ao longo do programa a gente vai lendo aí os recados e vai também mostrando a sua foto, porque tem o nosso WhatsApp. Anota, salva na sua agenda, WhatsApp TVC 992344539. 992344539. E a você que me acompanha também pela Cultura FM, porque também estamos transmitindo pelo rádio, é só mandar sua fotinha, sua mensagem para cá, via WhatsApp 992344539. Não esquece, participe, mande sua foto. Daqui a pouco a gente vai começar a mostrar a foto da galera aqui no nosso telão, tá bom? Tô aguardando por você. E a gente começa assim, ó. Polícia Militar prende autores de furto em flagrante. Isso aconteceu em Água Clara. Ao vivo comigo, a nossa querida patrulheira rodando a cidade, correndo atrás da informação. Day Oliveira, casinha caiu aí para esses bandidos e foram pegos com a boca na botija, pode-se dizer assim, né? Isso mesmo, Rude. Bom dia a você, bom dia a toda a audiência do TVC Agora desta sexta-feira. Olha só, Rude, quem acionou o policial, os policiais militares, foram moradores da região central após ouvirem o som do disparo do alarme deste estabelecimento comercial que estava prestes a ser furtado. Quando os policiais chegaram no local, eles entraram e viram que para ter acesso à parte interna do estabelecimento comercial, os ladrões fizeram um buraco na parede, mas não tiveram êxito, porque a polícia chegou em tempo. Eles deixaram para trás 3 mochilas, algumas ferramentas e um celular. Após buscas e após a identificação também, porque a polícia acessou o vídeo, né, as câmeras do vídeo de monitoramento do estabelecimento comercial, os policiais encontraram os ladrões em uma residência próxima da região central da cidade, juntamente com o veículo que eles utilizaram para fazer este furto, para tentar fazer este furto.
e deram voz de prisão no ato. Dois foram presos, mas o terceiro conseguiu pular o muro da residência e fugiu. Mas a polícia logo encontra, porque tem a identificação deste terceiro envolvido no caso do furto em Água Clara. Rude, uma situação peculiar, né? Porque eles fizeram o furto e estavam se sentindo tão à vontade que foram, se deslocaram para uma residência próxima ao local. Os dois que foram presos no ato foram encaminhados para a delegacia e a polícia segue agora na busca do terceiro envolvido. Eu volto com você aí no estúdio, Rude. É, querido, muito obrigado pela sua participação, pelas suas informações. Fica atento que já te chamo novamente para entrar ao vivo aqui no nosso TVC Agora. E na madrugada desta sexta-feira, em menos de uma hora, a PM realizou duas abordagens. E nesta ação ostensiva, que é, logicamente, para evitar que o crime seja feito, né, foram retirados das mãos de, provavelmente, aí, dependentes químicos e tudo mais, né, ferramentas utilizadas que poderiam ser utilizadas para arrombamento de lojas, casas, enfim. Olha na matéria. Dizem que a ocasião faz o ladrão. E desta vez a ocasião fez os três ladrões, acostumados a arrombar comércios e casas em Três Lagoas, irem parar novamente na DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário. Por volta das 2 da manhã, a Polícia Militar, por meio da Força Tática, fazia rondas pela rua Zuleide Pérez Tabox, quando avistaram um homem, já velho conhecido do setor policial por realizar furtos rotineiramente, passar rápido de bicicleta carregando uma sacola. Dentro dessa sacola, os policiais encontraram várias chaves de boca, alicates, facas e também um cachimbo artesanal para crack. O homem não soube explicar de onde seriam as ferramentas, disse que estava vindo da área sul. Suspeitando que o mesmo iria realizar furtos na área central, a Polícia Militar deu voz de prisão ao homem, que foi levado para a DEPAC. Lá, ele foi autuado por posse irregular de ferramenta utilizada para arrombamentos e possíveis furtos. O homem, de 24 anos, já teria sido preso em dezembro por furtar uma gráfica, em janeiro por furtar uma loja no centro e também por ser pego com entorpecentes para o consumo próprio. Uma hora depois, 3 horas da manhã, a Rádio Patrulha localizou um casal que estava em uma bicicleta na Avenida Eloy Chaves e teria corrido ao ver a viatura da polícia. O casal foi abordado. O homem de 24 anos estava carregando um alicate, uma chave de fenda e uma faca. A mulher dele, de 29 anos, que estava com uma bolsa, estava carregando outro alicate, também uma chave de fenda e uma tesoura. O casal, que tem várias passagens na polícia por arrombamentos e furtos, disseram que estavam caminhando, coletando recicláveis, que eles são viciados em drogas. E sobre as ferramentas, disseram que encontraram em um lixo, não sabendo explicar qual local, mas as ferramentas estavam limpas, não havia odor de lixo. Este casal recebeu voz de prisão e também foi autuado por posse irregular de ferramentas para arrombamento. O material foi apreendido. Hoje pela manhã, o casal foi liberado, já que o crime não é grave. Mas a ação preventiva da Polícia Militar evitou que lojas e residências fossem vítimas desse trio durante a madrugada de sexta, que estavam procurando algo para arrombar e furtar para trocar por entorpecentes. Usar a ferramenta para trabalhar que é bom nada, né? Vamos voltar aqui com a Adalio Vera, porque tem mais informações e notícias do setor policial, tá, minha gente? A Polícia Militar prendeu aí um traficante lá no bairro Santa Luzia. Daia, com você. Pois é, Rúdia, esse caso aconteceu na madrugada de ontem aqui em Três Lagoas, como você disse, no bairro Santa Luzia, exatamente na rua Quixeramobim. Um jovem de apenas 20 anos foi encontrado pela Força Tática do 2º Batalhão da Polícia Militar, que faziam rondas ali no momento e viram, né, identificaram este jovem de 20 anos em atitudes desconfiadas, em atitudes suspeitas. Os policiais pararam, abordaram ele e viram que com ele tinha ali 14 trouxinhas de cocaína, outras 3 porções de cocaína também pelo chão, próximo do local onde ele estava, além de mais uma porção de maconha. Ele confessou aos policiais que ele venderia cada porção pelo preço de R$ 20. A droga foi apreendida pela polícia, ele recebeu voz de prisão,
foi encaminhado para a delegacia e apresentado para as autoridades policiais. Volto com você, Rude. Bom, pois é, né? O trabalho da Polícia Militar, como eu já disse, né? Enxugando gelo, mas que precisa ser feito, precisa estar o tempo todo na rua, aliás, não só investigando, né? Mas evitando que esses crimes aconteçam. Dai, daqui a pouco você volta. Fica atenta, minha querida. Já eu te chamo para participar aqui ao vivo junto com a gente no TVC Agora. E olha, o DOF, que é o Departamento de Operações de Fronteiras, fechou um entreposto de drogas em Ponta Porã. É como se fosse um local que eles... É como se fosse um armazém onde eles colocam ali uma grande quantidade de drogas para depois fazer a distribuição em porções menores, até para não correr o risco de tomar um grande prejuízo na estrada. Só que dessa vez, a polícia atacou na fonte. É isso mesmo. E mais de 920 quilos de maconha foram apreendidos. O DOF, Departamento de Operações de Fronteira, apreendeu na tarde desta quarta-feira, em uma casa no bairro Granja, em Ponta Porã, 923 quilos de maconha. Na ação, ninguém foi preso. Os policiais faziam um patrulhamento na área urbana do município quando receberam uma informação anônima que uma casa estava sendo utilizada naquele bairro como estoque para traficantes. No local, foi informado que um carro com placas paraguaias havia acabado de deixar o imóvel. No interior da residência, que estava sem ocupantes, foram encontrados diversos fardos de maconha. Rondas foram feitas naquela região, mas nenhum suspeito foi encontrado. A droga é avaliada em quase R$1.400.000 e foi encaminhada para a Delegacia de Polícia Civil de Ponta Porã. A ação envolve os policiais do DOF dentro da Operação Horus, em parceria com a Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública e o Ministério da Justiça. Também parabéns ao DOF, né, que é o Departamento de Operações de Fronteira, que faz um trabalho excepcional e espetacular. A gente sabe da situação caótica que é na fronteira ali entre Brasil e Paraguai, uma guerra entre facções e no meio a população, e ainda tentando manter a ordem, o controle, a polícia militar, civil, federal, todo mundo tentando combater a criminalidade ali na região de Ponta Porã, de Pedro Juan Caballero, que é uma região bastante complicada. Há seus altos e baixos, né? Tem época que está mais tranquilo, mas tem época que viram uma praça de guerra. E nos últimos meses a gente tem visto isso, né? A guerra para dominar ali a fronteira, por ser um ponto estratégico até mesmo para o crime organizado, né? Por ser um ponto bastante importante de entrada de drogas, de armas, de outros equipamentos e produtos ilegais aqui no Brasil. Então, ali é uma situação, uma região muito complicada de se viver. E no meio entre guerra de facções, entre guerra também contra a própria corporação da polícia militar, né, contra o governo, está a população que na maioria das vezes é quem sofre mais. Olha, deixa eu dar um recado importante para você da Giga, gente. A Giga é uma grande parceira aqui do TVC Agora e é parceira de você também. Você aí do outro lado em casa assistindo o TVC, ela é sua parceira sem dúvida nenhuma. Atenção para você que precisa, então, comprar o material escolar da criançada. É sempre bom se programar, né? Comprar com antecedência. As aulas, na grande maioria, estão previstas para começar lá no final de fevereiro, começo de março, mas quanto antes você comprar, melhor para você, melhor a sua economia, você pode negociar. E a Giga está pronta para negociar com você. Na Giga, você encontra a maior variedade com os melhores preços em material escolar. Antecipe a sua compra de material escolar na Giga. Sua lista completa para voltar às aulas, você encontra na Giga, minha gente. Confira algumas ofertas que a Giga, a gigante do celular, preparou para você. Lá você vai encontrar, por exemplo, um mochila infantil da marca Rio de Ouro de R$ 34,90, somente R$ 24,99. R$ 10 de desconto para você. Também tem caderno de desenho, cartografia, com capa dura. Olha, até me faltou voz para falar tantas ofertas, hein? Capa dura 60 folhas, somente R$ 8,99. Tem massa de modelar com 12 massas, né? Da marca Acrylex, apenas R$ 5,99. Olha o preço, R$ 5,99. Tem giz de cera com 12 cores, também somente R$ 5,99. Essas e muitas outras ofertas você só encontra na Giga. Giga, ainda parcela para você em 12 vezes sem juros nos cartões. É isso mesmo, minha gente. Tudo em 12 vezes sem nada de juros para você poder comprar tranquilão, tranquilana. Vem para a Giga, você também, ali na rua Doutor Munir Tomé, 451, esquina
com a Avenida Antônio Trajano, no centro da cidade. Vá lá conhecer, vá conferir, vá comprar o material escolar de toda a criançada pagando um preço pequenininho. E se for a opção ainda, se for necessário, parcela a perder de vista. É 12 vezes sem juros, hein? É Giga, minha gente, a gigante do seu lar e a gigante no material escolar. Olha, amanhã terá nova força-tarefa de vacinação contra a Covid-19 e também influenza na central de imunizações. Aliás, a central que seria desativada nesse mês e não foi devido ao aumento de casos de síndromes gripais aqui em Três Lagoas, né? Sintomas aí parecidos com Covid-19, influenza, o H3N3, a nova cepa da influenza também que está trazendo aí bastante preocupação. Pois é, né? Triste a gente ter que trazer isso, né? Um posto que estava prestes a ser desativado pela queda no número de casos, acabou retomando e agora com força total. Vamos ver. Em dezembro, a administração municipal anunciou que a central de imunização, que funciona no prédio da Biblioteca Municipal de Três Lagoas, seria desativado no início deste ano. Naquela época, os casos de Covid-19 estavam controlados e nem se falava em surto de influenza na cidade. Um cenário bem diferente do que temos visto nos últimos dias. Daí que a vacinação, mais uma vez, tem sido reforçada no município e a central funciona parcialmente. 2022 começou com a central de imunização fechada e era para permanecer assim durante todo o ano. Pelo menos era essa a previsão da Prefeitura de Três Lagoas. Mas diante da explosão de novos casos no início deste ano, a central de imunização permanece de portas fechadas durante a semana, mas abre aos finais de semana. Ela fica desativada por enquanto o atendimento ao público durante a semana, né? Ela não atende mais aquelas tardes que ela ficava aberta ao público, então ela vai continuar com as ações de finais de semana. Mas diante de tantas mudanças e incertezas, ainda tem muito morador confuso, sem saber que dia abre, que dia fecha. Olha o Michel, que saiu lá do Jardim das Américas para receber a terceira dose da vacina contra a Covid. E acabou perdendo viagem. Eu vim aqui só para tomar a terceira dose, na verdade, a minha, né? Eu vim para tomar a terceira dose. E aí viu que tá fechado, perdeu viagem? Perdendo viagem, nós mora longe daqui. Onde você mora? Lá no Jardim das Américas. Puxa, vai ter que andar tudo isso de volta. De volta. Mas postinho vacina. Ok, nós vamos passar lá. Tem postinho no seu bairro? Tem sim. Inclusive, neste sábado, a central vai funcionar em ritmo de mutirão. Serão 10 horas diretas de vacinação contra a influenza A e contra a Covid-19. Quem precisa ser imunizado só tem que levar documento original com foto. Não precisa agendar, é só chegar. É, minha gente, não tem jeito. Vamos se vacinar, vamos se cuidar, vamos nos prevenirmos aí dessas variantes, dessa cepa e tudo mais, e quem sabe a gente consiga, aliás, quem sabe não, né? A gente tem que eliminar essa pandemia o quanto antes. Olha, eu vou para o intervalo, mas você sabe que é um pé lá, outro cá, é papum, bate bola rapidão, tá? O intervalo aqui é coisa rápida, a gente volta porque a prioridade é te deixar bem informado. Não sai daí! Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor.
Volta às aulas com a Giga! Vai comprar material escolar? Na Loja Giga é o lugar! Só na Giga você encontra a maior variedade em material escolar de toda a região! A lista completa em material escolar está na Giga! Tem mochilas, lápis de cor, cadernos, colas, canetas, tesouras e muito mais! Aqui na Giga você encontra as melhores marcas com os melhores preços! E ainda pode parcelar suas compras em até 12 vezes sem nada de juros dos cartões! É isso mesmo! 12 vezes sem juros! E olha, Mato Grosso do Sul vai começar então amanhã a vacinação em crianças. Para Três Lagoas virá um lote de aproximadamente 630 doses para atender então a este público. A repórter Tati Simon bateu um papo com a secretária de saúde aqui do nosso município e que explicou para a gente como será então a dinâmica da vacinação para essa galerinha aí de 5 a 11 anos. Crianças com mais de 5 anos de idade que possuam alguma comorbidade serão as primeiras a receberem a vacina contra a Covid-19. Em Três Lagoas, a campanha para este grupo começa neste sábado com a vacina Pfizer, conforme explica a secretária municipal de saúde, Elaine Fúrio. Nesse momento agora, nós estaremos recebendo 630 doses e nós iremos atender, então, o público de 5 a 11 anos que tenham alguma comorbidade. A vacinação começa amanhã e somente aqui, na Clínica da Criança, é que esse grupo de moradores poderá ser imunizado contra a Covid-19. O local vai funcionar das 8 da manhã e segue até às 6 da tarde. Nós iremos, nesse momento, manter apenas um local para essa vacinação. Então, ela continua sendo centralizada na Clínica da Criança durante a semana ou então até que chegue uma nova remessa. A dinâmica da vacinação para as crianças será um pouquinho diferente do que temos acompanhado. A principal mudança envolve a autorização para a criança ser vacinada e o tempo de espera após receber o imunizante, devido à possibilidade de reações adversas. Essa criança precisa estar acompanhada por um pai ou então responsável legal. No caso desse pai não poder comparecer, nós disponibilizamos um termo onde esse pai, ele consente com essa vacinação. Em relação ao laudo, não precisa ser especificamente um laudo médico, mas pode ser um exame, pode ser um laudo também, ou então algum outro documento que comprove que a criança tem aquela comorbidade. E por que que fala que tem que esperar ao menos 20 minutos após receber a vacina? Seria para uma observação. Tá, então, como é uma vacina nova, nós estamos começando agora, essas crianças, elas ficam para uma observação, tá? Mas essas crianças podem ficar brincando, essas crianças vão ficar lá no local apenas por esse tempo, por uma precaução. Para minimizar os riscos de erros, o frasco da vacina tem o rótulo na cor laranja, diferente do frasco para adultos, que é na cor azul. A dose também é menor, 0,2 ml. E neste sábado começa também a funcionar o drive-thru de testagem contra a Covid-19, tá? Adal Oliveira é quem traz as informações pra gente ao vivo de como que vai funcionar. O local a gente já sabe, né? Vai ser lá no 5º Grupamento de Bombeiros aqui de Três Lagoas, ali na Finlinto Miller. Mas, por exemplo, Odai, horário de atendimento, quem pode, quem não pode, como que faz, enfim, agora é com você, minha querida. Oi, Rude. Olha só, começa amanhã aqui na sede do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros a partir da 1h30 da tarde. Começa 1h30 e encerra às 4 horas da tarde. Segundo informações do comando do 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros, vai funcionar de segunda a segunda, mas a partir de amanhã. Hoje ainda os testes não estão acontecendo, né? Essa retomada acontece aqui em Três Lagoas, também na cidade de Campo Grande e na cidade de Dourados. Agora, o que já está disponível é o agendamento. A pessoa pode entrar no site saude.ms.gov.br/agendamento-covid-19. É muito simples, lá tem algumas orientações, a pessoa vai rolar a barra lá do portal e vai chegar até o final, clicar no campo Agendar Exame. Vai preencher os dados, né, conforme o portal está pedindo, todos os dados, cartão do SUS, documentos pessoais, né, e após fazer essa solicitação, aí sim,
conforme a disponibilidade, ela vai conseguir fazer o seu agendamento. E tem que estar aqui alguns minutos antes, né? De entre 15 e 10 minutos antes do horário em que estiver agendada para fazer este exame, né? Se a pessoa tiver sintoma de febre, se ela for viajar, se ela estiver com tosse, ela pode fazer esse exame, está liberado, porque a intenção é justamente, né, aquelas pessoas assintomáticas, é não contrair e passar para outras pessoas, a não ter o risco, né, de viajar e retornar para trazer o vírus da Covid-19 para a cidade. O resultado, Ruth, sai no mesmo dia. A pessoa vai poder receber através do e-mail que ela cadastrar no ato do agendamento, através do celular que ela cadastrou também no agendamento, ou ela pode entrar também no portal saúde.ms.gov.br/resultado-covid-19. No mesmo dia, ela vai conseguir. Os exames, Rudy, são limitados a 50 por dia aqui no 5º Grupamento do Corpo de Bombeiros, tá? Pessoas a partir de 12 anos de idade podem fazer, crianças abaixo de 12 anos não podem, não tem uma idade limite, mas tem a idade mínima. A partir de 12 anos, somente veículos com 4 rodas, então se a pessoa vier fazer o teste com motocicleta, não vai ser permitida a entrada, né? E tem todos os protocolos a serem seguidos. É só chegar com o carro na garagem do Corpo de Bombeiros ali, os vidros todos têm que estar levantados, todo fechado. Só vai abrir na hora que o atendente der essa ordem, né, para fazer o teste antígeno, que é aquele teste via nasal, através do cotonete. Então tem que seguir todos esses protocolos para se evitar a contaminação, além também, né, se a pessoa estiver com sintomas, obedecer aqueles dias para ficar em casa. Outro ponto importante, se a pessoa está com sintoma, é importante ela guardar o período aí de 7 dias reclusa, né, em seu domicílio, em sua residência, para fazer o teste, porque se ela fizer um pouquinho antes, pode ser que o teste não detecte e ela venha a ter que repetir novamente. Eu volto com você aí no estúdio, Rudy. Negredo, muito obrigado pelas suas informações. Está dado o recado, então, para quem em casa quer fazer, então, o teste ou acha necessário. Então, aí todas as informações e dicas da minha querida Dai Oliveira. Lembrando que não pode ir de moto, tá bom, minha gente? É de carro somente. Obrigado, Dai. Valeu, um abraço. Daqui a pouco você volta. E olha, a influenza H3N2 fez a primeira vítima em Paranaíba. A morte de um homem de 62 anos estava sendo investigada pela Vigilância Epidemiológica do município, que confirmou então o óbito na quinta-feira. Bom dia, Rudy. Bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E a Vigilância Epidemiológica confirmou na quinta-feira a morte de um homem de 62 anos por influenza H3N2 aqui em Paranaíba. O idoso morreu no dia 8 de janeiro. O caso estava sendo investigado. E esse é o primeiro óbito causado pelo vírus registrado em 2022 aqui no município. Só em 2021, houve o registro de 419 notificações de influenza, segundo dados do boletim da Secretaria de Estado de Saúde. Jefferson Aparecido de Oliveira Palma, que é o coordenador da Vigilância Epidemiológica aqui de Paranaíba, destacou que houve aumento da demanda nas unidades de saúde de pessoas apresentando síndrome gripal. Ainda não há dados oficiais dos números deste ano de influenza, porém, conforme o enfermeiro, houve aumento na procura por atendimento médico durante esse período. A recomendação, claro, das autoridades de saúde aqui do município continua para a prevenção com a utilização de máscara de proteção que reduz as chances de infecções respiratórias e também, principalmente, a adesão à vacinação, que se encontra disponível em várias unidades de saúde aqui do município. Olha, minha gente, é triste demais ver isso, né? Mas a gente também não pode se desesperar. Em outros anos, antes da pandemia, infelizmente, pessoas já morriam por causa de gripe, influenza, H1N1, entre outras variantes, outras cepas que já surgiram. A gente não precisa se desesperar por causa disso, tá? Chama atenção, inspira cuidados e, logicamente, um cuidado redobrado da parte da população, mas também a gente não pode sair achando que o mundo está acabando. Não está. É mais uma variante para a gente se preocupar? Sim. Tomar todos os cuidados? Sim. Mas nada também de desespero. Respeitando todas as normas que a gente já conhece, a gente consegue controlar essa disseminação de mais esse vírus, né?
E olha, a vacinação de adolescentes, além do benefício do auxílio emergencial, impulsionaram também a emissão de CPF nas agências dos Correios de Mato Grosso do Sul. Foi um aumento de 70% de acordo com o órgão. Levantamento dos Correios indica que em agosto de 2021 houve um aumento de 70% na procura pela emissão do documento de cadastro de pessoa física, o popular CPF, em relação ao mesmo período de 2020 em Mato Grosso do Sul. O período em questão foi o momento em que os adolescentes passaram a ser vacinados contra a Covid-19 no estado e precisavam do documento. Muita gente não sabe, mas o órgão oferece esse tipo de serviço aos moradores de uma forma bem rápida e descomplicada. Você sabia que os Correios, eles fazem a emissão de CPF? Não. Também não sabia. Não sabia. Você já chegou a precisar? Você já fez alguma emissão? Já fiz. Ah, o seu CPF era aqui? É, meu. Menino. Que momento que você veio fazer? Ah, faz tempo já, hein? Conforme informado pelos Correios, esse aumento foi percebido em todo o Brasil durante alguns momentos bem pontuais, como a abertura do cadastro para o auxílio emergencial em 2020 e depois no início da vacinação dos adolescentes contra a Covid-19 em 2021. A obrigatoriedade do CPF para o cadastro de maiores de 12 anos fez com que muitos moradores buscassem nos Correios a solução para sair com o documento na hora. Nos meses de agosto, setembro e outubro de 2021, dados da estatal mostraram um aumento de cerca de 20% na emissão de CPF neste período em relação à média mensal de 2020. O serviço de emissão de CPF pode ser realizado em qualquer agência dos Correios. É necessário apresentar o título de eleitor, o alistamento eleitoral e a certidão da Justiça Eleitoral, atestando a não obrigatoriedade do alistamento eleitoral, se for necessário neste caso. O número do novo CPF sai na hora e o valor da taxa é de R$ 7,00. É, minha gente, não tem jeito, é consequência, né, do que está acontecendo. É um novo cenário e é um documento importante, é fundamental, e a gente tem visto aí a aceleração, né, da requisição para que as pessoas tenham acesso a ele. A gente vai para o intervalo agora, tá bom? E volta já já. A gente sai com imagens da rua Egídio Tomé. Nesse momento em Três Lagoas, calorão, hein? 33 graus. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD, RCN Negócios, os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região, em uma conversa franca com André Milton, empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Você pediu liquidação? Pedidos realizados Todimo. Compre em 10 vezes sem juros nos cartões, sem parcela mínima. Piso 58 por 58 extra, R$25,90. Kit banheiro Docol, R$129,90. Tubo esgoto 100 milímetros, R$89,90. Serra mármore Bosch, R$469,90. Compre também pelo site. Pedidos realizados Todimo. Todimo, construindo o ano todo ao seu lado. Gente, uma pesquisa do Procon aqui de Três Lagoas mostra a variação de preço de carne nos estabelecimentos comerciais aqui da cidade. Adel Oliveira, nossa patrulheira, fez a pesquisa, foi a campo e traz as informações para você.
A pesquisa realizada do dia 7 ao dia 11 de janeiro pelo Procon mostra onde o Três-Lagoense pode economizar na hora de comprar carne bovina, suína e aves. O órgão visitou 8 estabelecimentos comerciais, entre açougues e supermercados, para auxiliar o consumidor na hora da compra. A pesquisa aponta que a picanha, carne nobre e de grande consumo é a mais cara nos açougues. O quilo pode ser encontrado ao preço mínimo de R$ 59,90 e ao preço máximo de R$ 99,95, uma variação de 66%. Os produtos que são pesquisados, né, que são informados, né, nesse rol de pesquisa, eles não podem ser também produtos que estão em promoção. É o preço que está ali na gôndola do supermercado, tá? Não pode ser esse produto em promoção, porque essa promoção ela está num dia e no outro dia já não é mais. A maior variação encontrada nesta pesquisa realizada pelo Procon no início do ano foi para a carne do frango. 145% é a variação de um estabelecimento para o outro. O diretor do órgão explica o porquê isso pode acontecer. Tem que se levar em consideração essa política de marketing desse estabelecimento também. Agora, o que é muito importante também é a procedência, a qualidade, né, o frigorífico, da onde esses mercados estão adquirindo o produto e também a validade, né, porque quando a carne chega fresca, ela é um preço, mas quando você vê que a validade dela ela vai, né, chegando assim no seu prazo limite de validade, a tendência também é cair o preço. A menor variação para a carne do frango é de 19,73%. Entre as carnes bovina, a costela apresentou a menor variação de preço, 9,18%, entre os estabelecimentos analisados, e o cupim com a maior diferença, de 73%. Já entre as carnes suínas, a paleta e pernil apresentam uma variação de 31,11%. E a panceta segue na tabela com a variação alta, de 88,79%. Quem precisa estar atento aos valores na hora de comprar é o consumidor, mas com a correria do dia a dia, às vezes fica difícil fazer aquela pesquisa. Talvez se pesquisando, a gente encontra mais em conta, mas a gente está com pressa e aonde nós passamos, que nem nós passamos aqui, vão levar daqui mesmo. Pode até ser que você encontre algum precinho, uma diferença, né, em algum lugar, mas o tempo que você vai gastar pesquisando, você já perdeu. Então é melhor você comprar ali onde você passou e acabou. Nós moramos do outro lado do rio. Eu moro lá no condomínio, né? E a gente, quando vem para a cidade, no mercado que a gente vai passando, fala, ah, precisa de alguma coisa, vamos levar aqui mesmo. E com a alta da inflação, ficou ainda mais difícil ver a queda nos valores das carnes. A redução dos preços somente poderá acontecer quando outros players mundiais, como o continente africano, a Austrália, os Estados Unidos, voltarem a regular sua produção de alimentos para exportação, pois assim pressiona o preço internacional para baixo. E mesmo com a alta nos preços dos últimos meses, vale aquele esforço para não deixar faltar a carne na mesa. E vocês vivem sem carne ou está sempre comendo, sempre tem na mesa? Sempre tem que comer um pedacinho, ponhando algum legume no meio para ajudar ali, mas sempre a gente tem que ter na mesa. Porque ultimamente está difícil garantir. Isso, mas a gente sempre tem, né? Mas vai ajudando com outras coisas, mas sempre tem que ter um pedacinho ali. Graças a Deus, né? Graças a Deus, não falta, né? Mas que tá caro, tá. E olha, deixa eu falar para você o seguinte, meu povo, para você que gosta de carne, esse é o recado importante, a TVC HD tem muitos ingressos, tá, pro festival Lendário Burger de presente para você. Presta atenção, para você participar e concorrer a esses ingressos, você precisa tirar uma selfie assistindo o programa TVC Agora e mandar para cá, 992344539. Aí você escreve ali por que a gente deve entregar esse ingresso para você. Por que você merece ganhar esse ingresso para o Festival Lendário Burger. Quando você enviar a sua selfie, você vai receber então um link. E nesse link você vai preencher com todos os seus dados e pronto. Já estará concorrendo.
Tem sorteios no RCN Notícias com a Ana Cristina, aqui no TVC Agora comigo, Rudinei Vieira, no programa Casa é Sua com a Tati Simo, no RCN Esportes com Israel Espíndola. Tem muitos ingressos para você concorrer. Então, tire uma foto assistindo ao TVC Agora e mande para cá. 992344539, beleza? Não perca essa oportunidade, gente. É um festival maravilhoso para você comer hambúrguer de tudo quanto é tipo à vontade. Festival Lendário Burger, promoção Grupo RCN de Comunicação e TVC HD. Simbora, minha gente, porque agora também eu quero saber como que fica o tempo para o final de semana. Afinal de contas, sextou e eu quero saber como que fica sábado, como fica domingo. E a previsão do tempo é com ela, Kelly Martins. Olá, Ruth, bom dia para você, bom dia para todo mundo que nos acompanha. Sextou, realmente, sexta-feira já amanheceu, demonstrando que será mais um dia quente e abafado. O sol já apareceu logo pela manhã e o céu com poucas nuvens. Nós temos até algumas imagens, gostaria que mostrasse neste momento para quem nos acompanha por imagens. Olha só, o céu totalmente aberto, pouquíssimas nuvens e já o sol, né? O sol já estralando aí, prometendo que vai ser um dia bem quente, bem abafado, sem previsão de chuva aqui em Três Lagoas nesta sexta-feira. E hoje a temperatura pode chegar a 34 graus. Sempre lembrando que a sensação pode ser bem maior. E o fim de semana também promete ser de muito calor. Não há previsão de chuva e quem deve prevalecer é realmente o sol, viu? O Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima informou que a onda de calor que vem atuando na parte sul do Brasil já está sobre Mato Grosso do Sul. E por isso as temperaturas ficarão mais elevadas em praticamente todas as regiões do estado. Como já mostramos aqui nesta semana, podemos ter o verão mais quente dos últimos anos aqui em Mato Grosso do Sul. Então vamos conferir como é que fica essa média de temperatura no sábado e no domingo na região leste do estado. Eu peço que você acompanhe aqui comigo no nosso painel dos municípios. Olha só, Três Lagoas poderá ter uma mínima, a média para este fim de semana, de 22 graus e a máxima já de 36 graus. A sensação térmica poderá chegar a 38 graus no domingo aqui na cidade. O município de Paranaíba, 21 de mínima e 35 de máxima. E também já o município de Aparecida do Taboado, 34 de máxima também. Então você percebe que as temperaturas estão mais elevadas do que no início da semana. O município de Inocência, 34 de máxima. E aí nós temos Água Clara também, uma cidade bastante quente na região leste, com 35 graus de máxima. É importante, então, manter a hidratação, ter todos os cuidados com a saúde, para que nós possamos enfrentar este verão com uma qualidade aí de saúde bem melhor. Vamos saber, então, como é que está lá fora, neste momento, aqui em Três Lagoas. Nós temos algumas imagens também da rua, neste momento, da rua José Lopes Barbosa, aqui no bairro JK, pertinho da gente aqui. Olha só, bem tranquilo, né, neste momento, o bairro, a rua aí, José Lopes Barbosa, já faz 33 graus em Três Lagoas, podendo chegar a 34 ao longo da tarde. Bom, continue com a gente aqui acompanhando o TVC Agora, vamos rapidinho tomar uma água ali no nosso intervalo e já já voltamos. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Negócios. Os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton. Empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão. Churrascão na obra. Aperta.
apoio Dubai Conveniência, Felinto Miller 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção, Clodoaldo Garcia 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar qual rádio você ouve. Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasqueu na obra. Churrascão da Cultura. Jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rude Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542, Centro. TVC Agora. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo com segurança o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM, pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Passadeiras.com, especialista em passadoria e soluções para o seu dia a dia. RBM Tecnologia em Certificação Digital, autoridade de registro Serasa Experian. Auto Posto Sem Limites, Avenida Olinto Mancini, 1160. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Sicredi, gente que coopera cresce. Notícias. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, no seu... Pulseira de prata. Apoio KCMS, sempre à frente, cuidando de você. Oral Unique, por você, sempre melhor. Cartão de Todos, Rua Elmano Soares, 322. Pulseira de prata. Tudo o que acontece no esporte amador, regional, estadual e nacional, você fica sabendo no RCN Esportes. De segunda a sexta, a partir do 12h30. Apresentação Israel Espíndola. Bora falar de esporte regional, nacional e internacional? RCN Esportes, de segunda a sexta-feira, na sua TVC, canal HD 13.1. Não vai pisar na bola. Você pediu liquidação? Pedidos realizados Todimo. Compre em 10 vezes sem juros nos cartões, sem parcela mínima. Porcelanato 83 por 83, retificado R$ 79,90. Kit em cepa tema pronto para instalar R$ 989,90. Telha Brasilite 6mm R$ 84,90. Vitro alumínio branco R$ 299,90. Compre também pelo site. Pedidos realizados Todimo. Todimo.
construindo o ano todo ao seu lado. E agora a gente vai aos destaques do esporte. Daqui a pouco, RCN Esportes colado com o TVC agora, com ele, Israel Espíndola. Muito bom dia, Rude. Bom dia a você, meus amigos e minhas amigas que estão acompanhando o TVC agora nesta sexta-feira. Sextou. Ó, no RCN Esportes de hoje vamos falar da rodada da Copinha. O Flamengo teve sufoco, mas conseguiu se classificar para a terceira fase. O Cruzeiro também está classificado. Claro, o tricolor paulista também passou para a próxima fase. Lembra da novela do Djokovic, o número 1 do tênis? Pois é, ele ficou preso em Melbourne, na Austrália, depois liberaram ele. E agora, um novo capítulo. Amanhã ele vai ser julgado, inclusive pode ser deportado da Austrália. Tudo porque ele não quis tomar a vacina da Covid-19. Hoje também tem... Hoje, posso terminar? Entra, chegou, bem-vindo, prazer. Obrigado. Bom, vai. Rudinei Vieira. TVC agora, Rudi. Ó, hoje tem esportes com a Carol Beguelini falando do Campeonato Brasileiro, ó, de videogame. Você se amarra em videogame? Também, eu gosto. Tem o quê? Futebol. Ah, não, mas isso é cobertura especial. Na segunda-feira tem a copinha, né? Porque não é um campeonato, é só uma copinha. Meu amigo, copinha TVC. É futebol ou é UFC? Porque os caras estão mandando mensagem no meu WhatsApp, porrada, voadora. Agora é o seguinte, o senhor vai fazer a cobertura lá desse nosso, evento? Eu fui contratado, meu passe é caro para fazer outra coisa. Ah, é verdade, mas... verdade. Ele vai estar cobrindo a churrasqueira. Só ali no bibolinho, ó. É. Gente, olha, daqui a pouco então, meio dia 30, Israel Espíndola, RCN Esportes, com tudo que é notícia no esporte mundial intergaláctico aqui na sua TVC HD. Valeu. Bom, valeu. Até mais tarde, hein? Show. Olha, mas é verdade, hein? Segunda-feira eu quero matéria no RCN Esportes dessa Copa incrível. Só tem fera, só artilheiro, só camisa 9. Nesse nosso futebol que vai rolar hoje, sexta-feira. Se eu não vier trabalhar na segunda-feira, é porque o corpo já não é mais o mesmo e aí alguma lesão me tirou de jogo, né? Alguma lesão me tirou de jogo. Vem pra cá, deixa eu falar de coisa boa também, né? Olha, presta atenção, gente. Falar um pouco da Espaço VIP pra você. Essa loja linda, ampla, fantástica. Você sabe que na Espaço VIP tem moda para toda a família, né? Tem camisas, tem aquelas polos bonitas, né? Camiseta, polo, jeans, acessórios, bolsas, relógios, perfumes, calçados, moda feminina, masculina, infantil. Moda para toda a família em um só lugar. É na Espaço VIP. E o melhor, minha gente, tudo em até 10 vezes sem juros. É isso mesmo que você está ouvindo. Você vai fazer toda a sua compra, não importa o valor, tá bom? Você vai poder parcelar. Você veste a família inteirinha e paga em 10 vezes sem juros nenhum. Se você preferir, pode fazer suas compras agora e começar a pagar somente em abril. Pensa bem, nós estamos em janeiro. A criançada precisa voltar para a escola. Precisa refazer o guarda-roupa de toda a família. Faz tranquilamente. Só começa a pagar em fevereiro, março, somente em abril. Só mesmo a Espaço VIP para te dar uma condição como essa, imperdível. Agora preste muita atenção, viu? Nesse detalhe importantíssimo. Sabia que na Espaço VIP o crediário é próprio e de fácil aprovação? É isso mesmo. Você chega lá com seus documentos pessoais, faz o seu cadastro, abre o seu crediário e não precisa nem de cartão de crédito, porque muitas vezes a gente não tem cartão de crédito ou não quer gastar do limite do cartão de crédito, você faz no crediário próprio. É fácil demais, minha gente. Faça um teste, passa lá e depois você me conta se é ou não é bacana, se vale ou não vale a pena. O crediário mais fácil do Brasil. Fale com o gerente, o Gladson, tá lá esperando por você. A análise é rápida e pronto, você já sai de lá com tudo que você precisa. Espaço VIP, moda para toda a família e o crediário mais fácil do Brasil. Gente, a Espaço VIP tá ali na Rua Paranaíba, número 305, bem no centro da cidade. Muito fácil. É a Rua do Relógio, todo mundo sabe, todo mundo conhece. Passa lá então na Espaço VIP, minha gente. Olha, a loja é gigantesca. O atendimento é especial. Eu já fui lá, eu já fui conhecer, eu já fui conferir. O atendimento de verdade é diferenciado. É carinhoso, é afetuoso, com toda a paciência do mundo. Afinal de contas, você tem que ter tempo para escolher as peças, as roupas, os calçados, as bolsas, os relógios. Do jeito que você gosta, do jeito que você quer.
é espaço VIP, minha gente. Rua Paranaíba, 305, no centro da cidade. E não esquece, o crediário é próprio. Você não precisa ter cartão de crédito. Leva seus documentos, abre o seu crediário, parcela suas compras em até 10 vezes e o primeiro pagamento somente para abril. É demais. Espaço VIP, meu povo. Agora, nós vamos para onde, diretor? Honda. Vamos para Honda? Simbora, então. Vem cá. Deixa eu falar com a minha querida Day Oliveira, que, ó, temos aqui três máquinas. Duas motos e uma máquina de produzir boas notícias. Porque a Day Oliveira, minha querida, é com você. Manda ver, minha queridona. Primeiro, agradecer, meu querido, pelo elogio. Obrigada, a recíproca é verdadeira e a mesma, viu? Olha, Rudy, eu estou ao lado de duas belas monstras, tá? Aqui, do meu lado direito, ao meu lado direito, nós temos a XRE 190. Ao meu lado esquerdo, nós temos aqui a CB500F, tá? E o interessante é que está chegando o evento Lendário Burger, que terá um espaço para quem gosta de moto custom, motos customizadas, né? E pode ser essas motos aqui mais potentes, motos esportivas e motos ainda mais customizadas. Mas a Honda Moto 3 tem opção para quem gosta de todo tipo de moto. Vai chegar aqui na Honda, na Avenida Antônio Trajano, vai ser recepcionado pelo Leandro e toda a equipe de vendedores aqui da Honda Moto 3 de Três Lagoas. Leandro, bom dia! Hoje nós vamos falar do consórcio, uma opção mais acessível para quem está pensando em comprar a sua Honda. É isso aí, para você que não comprou a sua Honda zero quilômetro, né, que está esperando aí o ano novo virar para começar, consórcio nacional Honda é a forma mais prática, mais econômica de você adquirir não só a sua XRE 190, quanto a sua CB500, mas qualquer moto da linha Honda. Parcelas a partir de R$160, com uma documentação inclusa e também um capacete de presente. Opções acessíveis. Leandro, eu comecei falando aqui, ó, da XRE 190, da CB500F. Eu gostaria que você falasse um pouquinho dessas duas motos aqui pra gente. Bom, vamos falar aqui primeiro da CB500, né? CB500F, uma moto icônica aqui no Brasil, né? É uma moto muito procurada, é uma moto potente, mas que tem bastante segurança. Vem com freios ABS, ela vem com painel com computador de bordo, né? Então, além de ser uma moto muito linda e potente, é uma moto bem segura, né? XRE 190, uma das nossas campeãs de venda. É uma moto extremamente confortável, econômica, faz na faixa de quase 40 km por litro. E é aquela moto que topa qualquer tipo de estrada, tanto para o asfalto, para a terra, e ainda vem com a tecnologia do freio ABS na roda dianteira e também computador de bordo no painel. Tá certo. Leandro, nós viemos aqui, claro, para falar, não tem como não falar dessas belas e maravilhosas motos que a Honda oferece. Semana passada nós falamos do lançamento de 2022 da Biz, maravilhosa. E nós viemos também aqui, toda sexta-feira estamos aqui na Honda para fazer o quê? Para fazer o sorteio da pessoa que irá participar aí no estúdio, Rudy, com você, né? E, de repente, acertar aí todos os números da placa para conseguir ganhar, para ganhar esse prêmio acumulado do Desafio Honda que acontece diariamente. Como é de praxe, Leandro, vou pedir a sua ajuda. Vamos chacoalhar um pouquinho aqui. Nós temos muitos cupons nesta urna. E agora a gente vai sortear o nome da pessoa que vai participar já já aí no estúdio. E depois nós vamos sortear mais dois suplentes. Se caso a pessoa não atender, se acontecer algum imprevisto, então Day Oliveira, esses suplentes. Não sorteia ainda, Day. Que a produção possa entrar em contato. Day, me ouça. Não. Não faz o sorteio ainda. Corta, Day. Tira o sinal da Day. Pronto. Eu tenho uma surpresa. Agora, meu diretor, coloca aí uma trilha de suspense. Porque esse sorteio ganhou um cenário novo e fortes emoções. Coloca a bendita da trilha de suspense. Tá no ar a trilha de suspense? Porque eu acabei de receber uma informação importante para o Desafio Honda. Antes que a Day faça o sorteio, então, ela que me perdoe de ter cortado ela assim ao vivo, mas é porque nós acabamos de receber, então, uma boa notícia de toda a coordenação do Desafio Honda, inclusive... Boa, valeu, meu querido. Nossa, mas é a do Arquivo X? Porra! Caramba, hein? Ô, Day, é o seguinte, eu cortei a sua participação porque nós acabamos de receber uma informação de toda a direção da TV, inclusive da coordenação do Desafio Honda,
uma notícia muito boa para quem vai participar hoje. Então, só por isso nós te cortamos. Agora coloca, antes da Dai fazer o sorteio, coloca a placa da Honda aqui para mim, por favor. Coloca a placa da Honda. Ah, não, eu vou pro fundo neutro e você coloca a medida da placa agora para mim. E, não, deixa a Dai lá, vem comigo aqui. Vem comigo aqui agora. Porque essa notícia é muito boa e eu preciso compartilhar com a... Eu não vou deixar para segunda-feira, não. Não vou deixar para segunda-feira. Eu quero a placa da Honda. Antes da Dai fazer o sorteio. Ok? Deu boa? Isso aí? Vamos lá. Vem comigo, Rosildo. Agora nós vamos colocar a placa da Honda. Aqui, beleza. Ô, meu diretor, qual que é o primeiro número que nós já revelamos aqui? Cinco. Não, o primeiro. Opa. Ok. Coloca um aqui pra mim. Porque essa notícia é muito boa, eu não quero deixá-la para segunda-feira. Agora, meu diretor, nós temos três números, não temos mais, só falta dois, porque a direção já autorizou o senhor a revelar o segundo número. É, meu fião. E hoje, valendo R$ 1.060. R$ 1.060 pode ser seu. Atenção você, que passou lá na Honda Moto 3, preencheu o cupom, deixou o seu número de telefone, nós vamos te ligar hoje, hein? Se você for sorteado, nós vamos te ligar hoje. Atenção, produção. Essa é a hora, não vai ter jeito. Vocês vão ter que revelar para mim hoje. Qual é o segundo número da placa da Honda Moto 3? Vai lá. Vai, meu filho. É isso mesmo? É esse? Não tá mentindo para mim não, né, diretor? Olha. Deixa eu falar aqui. Alô, seu Paulo? Tá autorizado, né? Beleza, tá autorizado. É isso mesmo. Então... Hoje nós já temos a certeza de que o primeiro número é 1, o segundo número é o 5. Agora sim, vem comigo, porque agora nós vamos voltar lá para a Honda, para aí sim saber quem vai ser o sortudo, a sortuda, quem foi que preencheu o cupom lá na Honda e vai participar ao vivo. Lembrando que qualquer pessoa pode participar, basta você ir até a Honda Moto 3, preencher o cupom e a Dai Oliveira traz o sorteio aqui ao vivo. Agora sim, Dai, é com você, minha querida! Vamos lá, Rudy. Uma notícia boa, então. Agora só faltam dois números, né? Então vamos saber quem vai participar hoje e quem sabe levar aí R$ 1.060. Leandro, faça as honras, por favor. Vamos saber para quem a produção... do TVC agora, vai ligar já já, vai entrar em contato, deixa eu ver, nós temos aqui Lourdes Gomes Barbosa. Lourdes, é isso mesmo? Me ajuda aqui, Leandro. Lourdes? Lorival, olha só, eu sou péssima para identificar grafia, mas a gente vai comprovar aqui, ó, vou me aproximar das lentes do Max. Lorival Gomes Barbosa é o sortudo que vai participar. Atenção, Lorival, fique atento. Já já a produção do TVC agora vai ligar para você. E como é de praxe, a gente vai sortear os dois suplentes. Se acaso o Lorival não atender, acredito que vá, né, Lorival? Deve estar atento aí, ligadinho no TVC agora. Nós vamos sortear mais dois suplentes, se acontecer algum imprevisto, então. E como de praxe também, a gente não mostra os nomes desses dois suplentes. Por favor, Leandro, vamos sortear as outras duas pessoas. Nós temos aqui o segundo cupom sorteado e o terceiro cupom sorteado. Mas a produção só entra em contato com uma dessas duas pessoas se acaso o Lorival não atender. Bom, Leandro, já falamos de consórcio, já fizemos o sorteio. Você, toda a equipe da Honda está sempre aqui para bem atender a população de Três Lagoas. Bom, é isso aí. Vamos falar aqui do nosso plantão de vendas hoje, né? Para você que de repente gostaria de vir até a Honda Moto 3, nosso plantão de venda até às 18 horas, amanhã das 8 até meio-dia, e também tem o atendimento online pelo 67-99265-3303, 99265-3303, tá? Leandro, mais uma vez, muito obrigada. Toda sexta-feira nós estaremos aqui ao vivo, diretamente da sede da Honda Moto 3, e eu fiquei tão, mas tão empolgada, Rudy, com essa notícia aí, que eu vou embora com a minha Honda. Vou voltar para você. Desejo um fim de semana excelente a você, a toda a equipe.
e a todas as pessoas na audiência do TVC agora. Vou entregar meu microfone ao Max e vou embora de moto. Max, por favor. Tchau, Rudy. É com você. Ao vivo? Não. Dai Oliveira, eu tô com seu marido aqui. Ele vai brigar comigo. Eu não falei nada pra ela fazer isso, viu, Rosildo? Ah, meu Deus do céu. Ela pilota a moto? Pilota mesmo? Ó, tem habilitação, tudo? Caramba. Mas por que cortou? Ela não vai sair com a moto? Olha lá, ó. Segura, agora sim. Tchau, Dai Oliveira. Tchau, Dai Oliveira. Ei, beleza. Esse programa é assim, ao vivo e com todas as suas características do que é feito assim, né? Quem sabe faz ao vivo, meu povo. E Dai Oliveira já garantiu a Honda dela na Honda Moto 3. Gente, olha, se você quiser participar também do Desafio Honda, só passar lá na Antônio Trajano dos Santos, passa na Honda Moto 3 e aí você pode preencher o cupom com todos os seus dados e você vai, quem sabe, ser sorteado para participar ao vivo aqui com a gente, tá bom? E quem sabe levar para casa R$ 1.060, que é o que está acumulado, o valor que está acumulado. Vem para cá, porque agora a nossa querida Mari Verdã já está por aqui. Marizinha, que saudade de você. Pois é, tudo bem? Tô bem. Bom, vamos lá de foto? Vamos. Você que tá fazendo sempre o monitoramento ali das nossas redes sociais. Temos. Pode abrir fotinhas. Mais. Isso, valeu. Olha aí, ó. Tem que mostrar a calça verde da Mari, que é Mari Verdona. Vamos lá, tem fotinhas? Deixa eu ver quem tá participando. Ah, tá separando? Sim. Tem problema. Vamos lá, vamos aguardar aí. Temos fotos da galera, né? O pessoal tá participando bastante aqui do lendário, viu? Que legal. Tô gostando de ver o pessoal mandando fotinhas aí pra concorrer aos ingressos do lendário do. Ó, lembrando, viu, gente, assim que vocês mandam a foto, você já recebe um link, nesse link você faz o preenchimento do cupom e aí concorre ao ingresso. Lembrando que os ingressos já estão indo pro terceiro lote, né? Já tá indo pro terceiro lote, né? E aí você entra, vai entrar por nossa conta, nesse caso, se você for o sorteado, e aí vai poder curtir esse evento muito bacana e comer à vontade lá. Um mega evento. Deixa eu ver quem tá participando com a gente aqui. Olha aí, ó. Olha aí, Rudy, tô falando, o pessoal tá participando. Esse daí é o Bruno, lá do Jardim Alvorada. Ele está sempre ligado na gente. Já mandou a fotinha dele aí, ó, assistindo você. Show, bacana. Pra concorrer ao lendário Burger. Brunão, tamo junto. Um abraço pra você, viu, meu irmão? Próximo aqui, hoje é um dia muito especial, viu, Rudy? É aniversário do nosso colega de trabalho, Gibinha. E a Luísa, que é a neta dele, mandou uma mensagem assim: Mari, Rudy, a Luísa, tudo bem? Quero parabenizar meu avô, Gilberto Fagundes, que trabalha aí com vocês. Gilberto Fagundes não conheço. Eu também não. Só conheço o Gibinha. Só conheço o Gibinha também, viu, Luísa? E ela mandou: nós todos aqui em casa amamos muito ele e hoje vamos no Bacanas pra comemorar. Olha só. Ó, a Luísa, né? Isso. Luísa, um abraço pra você, mas logicamente, com o abraço mais especial hoje é para o nosso querido Gibinha, nosso engenheiro técnico que faz tudo aqui. Gibinha, para você, meu querido, parabéns, que Deus te abençoe, que te dê cada vez mais saúde, mais força, mais sucesso, mais alegria com essa sua família linda, tá bom? E muito obrigado por fazer parte também aqui da família TVC, da família RCN, tá bom? Obrigado mesmo, meu irmão, que Deus te abençoe. Muitos e muitos anos de vida ainda pela frente. Gibinha, um abraço e é isso aí, muitos anos de vida pela frente. Próximo aqui, temos a Madô, maravilhosa. Madô, quem mandou lindona, foi a mamãe. Unicórnio. É, isso é um TBT dela. Hoje é sexta, mas TBT vale pra qualquer dia, sempre, né? Pode. Quem mais? Próximo é a mãe da Madô. Aí, essa ó. É a Gisela. Gi, beijo! Beijo, Gisela. Obrigada pelas fotos, por nos assistir, por participar e por mandar sempre uma fotinha também da Madô, tá bom? Que legal. Tem mais fotos? Temos mais uma. Que coisa fofura, fofa. Olha, né? Olha o cabelinho, que bonitinho. Essa daí é a Ana Luísa, ela é lá do Sete Sul e quem mandou foi a vovó Márcia. Márcia, um beijo pra você e um beijo nessa linda também, parece uma bonequinha. E antes de encerrar aí essa participação da galera, um abraço pra Márcia Pereira, lá do Sete Sul, que ela mandou assim pra mim: bom dia, Rudinei, não perco o seu programa na hora do almoço. Chego do trabalho pro almoço, já vou ligando a TV. E ela, que é lá do Sete Sul, será que é? Será que é será? A mesma? Pode ser, pode né? Ser, né? A Márcia Pereira, minha querida, um abraço pra você, obrigado pelo seu carinho, um abraço pra toda a sua família aí, tá bom? E a toda a galera do Sete Sul que acompanha a gente. E o povo todo do Facebook, aquele abraço, tamo junto. Intervalo. Voltamos já. Já. Saúde da família é pra gente cuidar com amor. Ainda mais agora, né? E sabe qual é o lugar ideal pra cuidar bem de quem você ama? Vem com a gente.
Amor Saúde é a maior rede de clínicas populares do Brasil. No Amor Saúde você tem consultas médicas, odontologia e exames em um só lugar. Você é atendido com todo carinho e por um preço que pode pagar. Aí eu vi vantagem. Marque sua consulta através dos nossos canais de agendamento. Amor Saúde. Quem ama, cuida. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Negócios. Os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton. Empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Quer ganhar um churrasco completo aí na obra? Com direito a carne, carvão, refri e até cervejinha. Acesse jpnews.com.br/promoções. Churrascão. Churrascão na obra. Apoio Dubai Conveniência. Felinto Miller, 1684, lado da Tabacaria Dubai. RKM Máquinas, aqui tem soluções. Tietê Materiais para Construção. Clodoaldo Garcia, 517. Constroluz Mix, solução de concretagem com alto padrão de qualidade. Apoio Mercado e Açougue Fábio Lanches. Churrasqueu na obra. Ah, a gente pode invadir a sua obra também. Nós vamos invadir sua obra. E vamos perguntar, qual rádio você ouve? Se responder Cultura FM, fatura o churrasco na hora. Churrasco na obra. Churrascão da Cultura. O jornalismo comunitário com o dinamismo e a imparcialidade que você merece estão no TVC Agora, com o Rude Vieira. É isso mesmo, meu povo. Notícia, informação, interação, tudo isso em um só lugar. Ao vivo, de segunda a sexta, às 11 horas, na Cultura FM e também na TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542, Centro. Agora. Sim, para vencer esse inimigo invisível, é importante estar bem informado. Por isso, diariamente, profissionais da imprensa estão na linha de frente para garantir sempre a informação mais correta e a cobertura mais completa, para que você fique sabendo, com segurança, o que de fato está acontecendo. Faça a sua parte. Vamos juntos vencer o coronavírus. Uma campanha aberta. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM e pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Passadeiras.com, especialista em passadoria e soluções para o seu dia a dia. RBM Tecnologia em Certificação Digital, autoridade de registro Serasa Experian. Auto Posto Sem Limites, Avenida Olinto Mancini, 1160. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Sicredi, gente que coopera cresce. Notícias. Conhecimento a mais nunca é demais. TVC Educação, canal 13.2. Faça a busca de canais em sua TV e descubra educação e conhecimento ao alcance de todos no canal 13.2. TVC Educação, uma iniciativa Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Tudo o que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe, se liga na TVC, né, pulseirinha? Positivo, Rudy. E o nosso encontro é de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, no seu... Pulseira de Prata. Apoio KCMS, sempre à frente, cuidando de você. Oral Unique, por você, sempre melhor. Cartão de Todos, Rua Elmano Soares, 322.
qualidade de vida também passa pelo seu bem-estar. E para estar bem, o seu sorriso deve estar em dia. Para voltar a sorrir, a Hora Única cuida de você do começo ao fim, oferecendo todos os tratamentos no mesmo lugar. Desde uma limpeza até implantes com a máxima qualidade e segurança. A Hora Única conta com um time de especialistas pronto para te atender de uma maneira diferente, humanizada. Equipamentos modernos como raio-x panorâmico digital e até centro cirúrgico especializado. Por isso que eu escolhi a Hora Única para cuidar do meu sorriso. E nós queremos cuidar de você também. Hora Única Implantes. Você pode e merece melhor. Nasce um novo centro de oftalmologia na cidade de Três Lagoas. Médicos titulados e com os recursos mais modernos na medicina para os tratamentos oftalmológicos. Tudo isso em um hospital que você já conhece. Centro de Oftalmologia do Hospital Auxiliadora. Sua clínica com estrutura ampla, equipamentos tecnológicos e equipe altamente qualificada para atender você e sua família. Hospital Auxiliadora. 101 anos de cuidado com a vida. Todo sábado, às 11 da manhã, na Cultura FM e TVC HD. RCN Negócios. Os maiores formadores de opinião da nossa cidade e região. Em uma conversa franca com André Milton. Empreendedorismo, estratégia, gestão e os rumos da nossa economia estadual. RCN Negócios. Estamos de volta, meu povo. E olha, a gente fez sorteio, então, do ganhador, o principal, né, que seria o sorteado mesmo, e tivemos aí dois suplentes. O nome, a pessoa que foi sorteada, não atendeu, né, diretor? Não, chamei duas vezes. Duas vezes tentou ligar e não deu? Caixa postal? Então, o primeiro suplente atendeu. Gente, olha, se você quiser participar do Desafio Honda, você tem que mandar a sua mensagem também para cá. Ó. Coloca o GC aqui, 996927362. Através desse WhatsApp, você manda seu nome completo e o seu bairro. Aí, pronto, já estará concorrendo e quem sabe você vai ser sorteado para participar ao vivo do Desafio Honda. Nós já temos dois números revelados da placa da Honda Moto 3. Se você acertar os outros dois, você leva para casa a grana toda, leva a bolada inteira, mas precisa acertar. Então manda mensagem para cá, porque está quase para sair R$1.060 e pode aumentar se não sair hoje, né? Se o participante de hoje não levar. Então manda para cá, nome completo e também o seu bairro. 996927362. Para você que nos ouve pelo rádio, também pode participar, é só mandar mensagem. Para você que está acompanhando pela live no Facebook, também pode participar junto com a gente, mas tem que se cadastrar via WhatsApp. 996927362. Ou, se você preferir, passa lá na Honda Moto 3 e aí, lá mesmo, você preenche um cupom super fácil com nome e telefone para a gente poder te ligar e pronto. Já está correndo o risco de participar ao vivo aqui com a gente e, quem sabe, levar essa grana para casa. Deixa eu ver quem está na linha comigo, deixa eu saber quem... Oi? Ah, tem que passar... Como eu tinha o link, achei que não precisava chamar o VT. Mas antes da participação, tem o vídeo da Honda. Quase 40 anos no mercado, a Moto 3 concessionária autorizada da Honda é referência quando o assunto é compra e venda de motos novas e seminovas. A Moto 3 também possui a maior oficina especializada da região, com mecânicos treinados pela fábrica e produtos originais Honda. Isso sem contar na boutique de roupas e acessórios que você só encontra aqui. Faça parte da nossa família. Seja a Honda Moto 3. Agora sim, vamos saber conhecer o jogador de hoje, o desafiante, ou quem sabe o jogador ou jogadora, né? Quem sabe essa grana sai hoje, hein? R$1.060 na véspera de final de semana? Bom demais, hein? Alô? Alô? Oi, quem? Franklin. Aumenta o retorno para mim, pessoal, que tá bem baixinho. É Franklin? Isso, Franklin. Ô, Franklin, tudo bom? Você fala de que tudo bairro? Bom. Oi? Qual bairro seu aí? Vila Piloto. Vila Piloto, um abraço pro pessoal da Vila Piloto, Vila Alegre, Setsu, um abraço para todo mundo aí, viu? Beleza? Beleza. Meu irmão, já sabe como funciona o desafio, né? Não, é a primeira vez que eu tô participando.
Aumenta o volume. Gente, tá muito baixo aqui pra mim a ligação do Franklin. Eu quase não tô conseguindo ouvir. Franklin, você já sabe como funciona o desafio, né? Sim. Beleza. Bom, coloca a placa aqui pra mim. A situação agora tá mais fácil pra você, viu, Franklin? Eu já tenho dois números revelados. Se você acertar os outros dois, você leva pra casa R$ 1.060. O que você vai fazer com essa grana? Ainda nem sei, hein? É tanta conta pra pagar que não dá pra saber, né? Verdade. Ó, vamos fazer o seguinte. Tá pronto, então? Já tem a numeração aí pronta na cabeça? Sim. Então, beleza. Vamos lá. O primeiro número é 1, o segundo é 5, nós já sabemos disso. E qual é, então, o terceiro número, Franklin? Meia dúzia. Qual que é? Meia dúzia. Meia dúzia, meia dúzia. Beleza. 156. Eita, meu Deus do céu. Vamos lá. O quarto número, então, qual é, na sua opinião, que para completar a placa da Honda Moto 3? 3. 3? Isso. 1563. 1563. É um bom número. É um bom chute. Um bom palpite. Quem sabe você leva para casa, então, a partir de agora, R$ 1.060. Tô torcendo por você. Tomara que saia. Beleza? Beleza. Vamos lá. Atenção, Mateuzinho, Lucas Casasco, pessoal da edição, pessoal da sonoplastia, pessoal da imagem. Que rufem então os tambores. Porque a partir de agora, quem sabe, o Franklin leva para casa R$ 1.060. Só precisamos saber. 1563 é a placa da Honda Moto 3. Não. Mais uma vez não saiu, acumulou de novo. Franklin, meu querido, muito obrigado pela sua participação, tá bom? Obrigado, foi eu. Um abraço para você e para toda a turma aí da Vila Piloto. Valeu. Valeu. Não foi dessa vez, não saiu, não deu certo. Tem fotinhas? Não? Então foi bom. Não foi dessa vez, mas você ainda pode participar junto com a gente. 99692-7362. Se cadastre, mande a sua mensagem com nome completo e o seu telefone. Aliás, não, perdão, nome completo e bairro, tá bom? E pronto, já estará concorrendo. Se você... a preferir, pode passar diretamente lá na Honda Moto 3, ali no centro da cidade. Preencha o cupom, nome completo, telefone, bairro e tudo mais. Você também já estará correndo o risco de levar para casa R$ 1.080 a partir de segunda-feira, porque acumulou mais uma vez. Então coloca a placa aqui para mim, por favor, meu diretor, que tá fácil aí. Coloca a placa aqui para mim, então. Nós já sabemos que o primeiro número é o número 1. Coloca aqui. O número, o segundo número é o 5? 15. Só falta 2. O terceiro número é... O terceiro número é o qual mesmo? Ah, não vai falar? Eu tentei, né, gente? Eu tentei. Olha, muito obrigado a todo mundo que ligou, que participou. Honda Moto 3 patrocinando esse super quadro aqui, esse super desafio bem legal, bem bacana. Tô contando, então, com a sua participação junto com a gente a partir de agora, beleza? Olha, deixa... Oi? Tem. Deixa eu só agradecer aqui demais a galera que está junto com a gente lá na nossa live. Um abraço para todo mundo que está interagindo, curtindo, compartilhando. Olha, o Rodrigo Silva está aqui comigo, a Cleide Silva também, a Rosalina Maria, a Marcela Mendonça. Quem mais está aqui com a gente na nossa live lá no Cultura TVC, JP News. Deixa eu ver. Um abraço forte aqui também para... a Cleide Silva, né? A Miriam Melo, bom dia, ótima sexta-feira para todos. A Laís e Anne também, minha querida, um forte abraço, muito obrigado, valeu de coração. Esse é o nosso TVC com muita notícia, informação, participação e fotinhas. Vem para cá, então. Vamos finalizar com foto da galera. Mari Verdão chegando por aqui. Chegaram fotos? Vamos colocar a foto da galera, então, para a gente finalizar muito bem essa sexta-feira. Quem que é essa lindona aqui? Ah, essa aqui já participou com a gente aqui, a... Essa daqui é a Araceli. Araceli. Ela já participou, já mandou foto aqui pra gente, né, Araceli? Um beijo pra você, muito obrigado, viu? Um abração pra todo mundo aí. Araceli, já eu mando o código aí pra você pra estar participando do Lendário Bird, tá? Próximo é a... Ah, essa é a Lara, se eu não me engano. Ó, olha a Lara, gente, coisa mais linda. Foi a vovó Cleide lá do Nova Americana. Então, a Lara, um beijão. A vovó Cleide também, um beijão. E para todo mundo da Nova Americana assistindo aqui o TVC também. Muito obrigado, viu, gente? Tem mais fotinhas? Próxima é essa fofura, que eu não sei de qual bairro que ela é, mas está nos assistindo. O nome dela é Casey Elza. Casey Elza? Isso. Beijo, lindinha. Que Deus te abençoe sempre.
Beijo, muito fofa. E pra mamãe também, pra toda a família, viu? Obrigadão. Tem mais? Por hoje é só. Por hoje é só? Então, muito obrigado a todo mundo que ligou, que participou, que mandou mensagem, que mandou foto, que esteve junto com a gente na audiência. Valeu mesmo de coração. O seu TVC Agora volta na segunda-feira, às 11 horas da manhã. Mário Verdão, minha querida parceira, muito obrigado. Obrigada, Rudy. Até segunda. Bom final de semana. Valeu pra você também. Tamo junto. Obrigado, gente. Bom final de semana pra todo mundo. Juízo, pelo amor de Deus, tá bom? Valeu. Agora, apoio. Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Giga Três Lagoas, a gigante do seu lar. Amor Saúde, Avenida Antônio Trajano, 542 Centro. Volta às aulas com a Giga! Nesse Volta às Aulas, o lugar ideal para você comprar material escolar é na Giga! Só aqui você encontra a maior variedade com os melhores preços. A maior variedade em mochilas com preços a partir de R$ 24,99. Estojo escolar a partir de R$ 7,99. E mais, na Giga você ainda parcela suas compras em até 12 vezes sem nada de juros dos cartões. É isso mesmo, 12 vezes sem juros. A gigante do celular. Vocês já sabem o quanto eu admiro e confio na Oral Unique. Ela está comigo não só cuidando da minha saúde, como também da beleza do meu sorriso. Na Oral Unique, você faz seus implantes em uma clínica premium, completa, com todo o conforto e com a máxima qualidade e total segurança. Implantes dentários. É na Oral Unique. Agende já a sua avaliação. Oral Unique. Por você, sempre o melhor. Tudo o que será notícia em Três Lagoas, você fica sabendo primeiro no RCN Notícias, com Ana Cristina Santos. E a gente se encontra de segunda a sexta-feira, a partir das 6h30 da manhã, aqui pela Cultura FM, pela TVC HD. Apoio Hospital Auxiliadora, 102 anos de cuidado com a vida. Passadeiras.com, especialista em passadoria e soluções para o seu dia a dia. RBM Tecnologia em Certificação Digital, autoridade de registro Serasa Experian. Auto Posto Sem Limites, Avenida Olinto Mancini, 1160. Estoque Materiais de Construção, do básico ao acabamento, a melhor compra para você. Sicredi, gente que coopera cresce. Saúde da família é pra gente cuidar com amor. Ainda mais agora, né? E sabe qual é o lugar ideal pra cuidar bem de quem você ama? Vem com a gente. Amor Saúde é a maior rede de clínicas populares do Brasil. No Amor Saúde você tem consultas médicas, odontologia e exames em um só lugar. Você é atendido com todo carinho e por um preço que pode pagar. Aí eu vi vantagem. Marque sua consulta através dos nossos canais de agendamento. Amor Saúde. Quem ama, cuida. O que acontece na segurança pública, você fica sabendo de maneira leve e descontraída no horário nobre da TVC. A sirene tocou, você já sabe.